Bom dia, Donizete. Quero agradecer pela presença, agradecer a presença de todos aqui também. Você será ouvido como testemunha no processo 210/2024, que trata da denúncia apresentada pelo eleitor senhor Donizete Natércio Feliciano contra o vereador Jefferson Donizete Cardoso, para apurar suposta quebra de decoro parlamentar, conduta incompatível e improbidade administrativa. Isso está previsto nos incisos 1 e 3 do artigo 7, do artigo 7º do Decreto-Lei nº 201/67, praticados pelo vereador no episódio relacionado à obra realizada pelo empresário Rômulo Tiago Soares da Silva, proprietário da lanchonete Espetinho do Oreia. Primeira pergunta, o senhor conhece o senhor Jefferson Donizete Cardoso? Bom dia, sim. Tem algum grau de parentesco com o denunciado? Não. É amigo íntimo ou inimigo notório do denunciado? Não. Você atua ou atuou como procurador ou perito nesse processo? Não. E para concluir, os mesmos questionamentos iniciais, pergunto se você está litigando judicial ou administrativamente, ou tem interesse direto ou indireto na matéria do processo. Sim. Cumpre ainda adverti-lo que a testemunha de que se fizer afirmação falsa ou negar, calar a verdade, incorre no crime de falso testemunho, conforme capitulado no artigo 342 do Código Penal, Decreto-Lei nº 2.848, de 7 de dezembro de 1940. Prestou o compromisso legal. Passo a palavra ao nosso relator, o vereador Alex. Bom dia a todos. Quero aqui agradecer a presença do nosso presidente, que é o Alício Castanho, da nossa comissão, Ney Viola também, que faz parte da comissão. Agradecer a presença do vereador Vandi Augusto, vereador Baiano do Caetezal, e também a doutora também Michele, que está presente aqui. Abro para as perguntas. Passo para o presidente. Gostaria de saber do senhor, o que moveu o interesse do senhor em fazer a denúncia? Eu vi a denúncia no Facebook, né, que foi feita, escutei os áudios e vi que ninguém manifestou, eu quis entrar como cidadão. Os áudios o senhor ouviu onde? Os áudios. O senhor ouviu onde? No Zap. No Zap Isso. de quem? É um grupo que faço parte. Não pode revelar, é isso? Não. Só por uma questão de ordem, eu acho que eu revelei, eu mesmo soltei os áudios numa live. Os áudios do vereador foram divulgados numa live, os áudios que chegaram até Vereador, mim. na verdade a pergunta é para ele. Ele tem que falar para nós onde que ele ouviu, onde que ele. Ah, não, Senão sim, fica. eu Aí daqui a tô pouco ele vai só falar, ah, eu ouvi contribuindo. no seu. Aí fica difícil. Ah, não, estou só contribuindo, porque Sim. eu acho que os áudios não eram sigilosos. Senhor é candidato a esse pleito? Sim. Senhor tem algo pessoal contra o vereador ou até mesmo contra o prefeito? Não. Então, o senhor confirma que o senhor teve acesso, a todas as informações no qual o senhor transcreveu e fez a denúncia através do Facebook, é isso? Sim. Perfeito. Ah,
Abro para as perguntas, vereador Ney. Bom dia, presidente. Luiz Castanho, Alex Silva, vereador. Ambos vereadores, Ivan e vereador Jacildo Baiano Caetesal. Doutora, mais uma vez, bom dia, doutora Michele. Agora já é boa tarde, né? Donizete, obrigado pela presença aqui, bom dia. Só para até para confirmar um pouquinho mais o que o vereador disse, perguntou, então, o motivo de você fazer a denúncia foi única e simplesmente por causa de áudios que você viu no Facebook, ou notícia, postagem, única e exclusivamente por isso, não teve mais nada que te motivou para fazer a denúncia. Sim, por isso. Certo. E ali você já viu todas as provas que você teria para fazer denúncia, para a gente estar aqui no processo de cassação de um vereador, através da rede social. Só Sim. isso. Você não chegou nem ver em site da Câmara, nada disso? Não. Nenhum momento. Certo. Obrigado. Por enquanto, essas perguntas. Vereadores, mais alguma pergunta? Baiano? Vande Augusto, tem alguma pergunta? Queria fazer uma pergunta. Primeiramente, obrigado pela sua presença, Donizete. Você reitera aqui para nós tudo que foi escrito ali na denúncia sobre a acusação. Você reitera aqui que aquilo que foi colocado ali, você tem ciência de tudo? É aquilo Sim. mesmo? Tá. Doutora, tem alguma pergunta? Bom dia, Donizete. Qual a sua intenção fazendo essa denúncia aqui contra o vereador Tatu? Olha, a minha intenção, eu acho que o vereador é para fiscalizar, não induzir as pessoas a errar, só isso. Não tem nenhuma intenção política, já que não, você não. também está... Não, estou aqui como cidadão, não como político, tá? Como cidadão normal aqui. Que é cobrar os direitos. Tá, e como que você ficou sabendo exatamente? Você falou que foi e viu no Facebook, Sim. mas você chegou a se inteirar do caso, para isso que fazer a denúncia? Então, eu vi no Facebook, eu escutei os áudios, né? Para mim já bastou, né? Deu para ver que tinha coisa errada, né? Tá, mas você então se baseou de uma notícia? Sim. Assim, sem nem nada muito concreto? Sim. Então você não chegou a ver nada, nenhuma denúncia no MP, alguma coisa assim? Não. Não, então simplesmente você só fez a denúncia? Sim. Você recebeu algum tipo de oferta de alguém para poder fazer nada, a denúncia? Nada, não. Você mesmo que efetuou essa denúncia? Você que fez ela? Foi. Você que escreveu? Não, que escreveu não foi eu, mas quem fez foi eu. Quem que escreveu ela? Prefiro não falar. Tá. Acho que por hora é só. Donizete, a gente entende, é claro, é direito de todo cidadão denunciar ou fazer o que ele achar que deve fazer. Isso é direito do cidadão. Eu confesso que eu esperava, já que você é denunciante, que se fosse falar mais alguma coisa aqui, não que você seja obrigado, você entendeu? Mas achei que você pudesse falar alguma coisa do conteúdo da denúncia, ou porque você falou que viu no Facebook e denunciou. Claro, a Câmara está aqui, nós estamos aqui desde manhã, os vereadores, montamos a comissão, tivemos outras reuniões, estamos nos dedicando, que é a nossa função, do nosso mandato, para estar apurando isso. Mas como você é denunciante, eu talvez imaginei demais que você viesse trazer mais informações para a gente, para fortalecer aqui o nosso trabalho, porque isso aqui é muito sério. Nós estamos falando aqui de um processo de cassação de um vereador eleito, tá? Eleito pela população. Então, por isso que eu confesso que eu esperava alguma coisa a mais. Você fez uma denúncia, viu? Está errado, tem que denunciar mesmo. Mas não tem, parece que você só viu no Facebook, é legal, denunciei. Entendeu? Como eu disse, é o cargo do vereador que a gente está aqui trabalhando e avaliando o que você escreveu. Entendeu? A impressão que dá é que você não sabe nem o conteúdo da denúncia, você não sabe nem o que foi feito. Não que você precise saber, entendeu? Mas aqui a gente... Nossa obrigação é fazer o trabalho o mais correto possível para não prejudicar ninguém, mas também para não deixar passar as coisas de qualquer forma. Por isso que, claro, se pudesse contribuir um pouquinho mais para ajudar nós, seria importante, mas também se
não é obrigado a fazer isso. Então, Viola, eu vi a live, escutei os áudios, acho que mais que isso não tem que ser, não sei se já viram o áudio, também escutaram, né? Então é isso que eu tenho que falar, né? Eu entendi, é que assim, a gente ainda vai aqui seguir nossos trabalhos, mas eu posso soltar um áudio e falar o que eu quiser no áudio. Eu preciso provar o que eu estou falando. É importante, eu posso falar o que eu quiser, mas eu preciso provar. Então, se eu vi o áudio, só isso, eu acredito que não basta. A gente vai trabalhar para achar outras provas, alguma coisa que a gente ouviu aqui, já escutamos já uma testemunha, estamos escutando você, a gente esperava escutar outras que, não, infelizmente, não vieram, para contribuir, entendeu? Então, a gente aqui, a comissão, não pode pegar só uma coisinha e já... Não, a gente precisa trabalhar certinho, como eu disse. Aqui é um processo que é possivelmente de cassação de um vereador. Então, a coisa ela é muito séria, entendeu? Sim. Por isso que a gente está perguntando, a gente quer mais informação da sua parte, já que foi você que fez a denúncia, tá? Gostaria de fazer mais perguntas. Donizete, o senhor frequentou ali o estabelecimento do seu Rômulo, do Oreia? É frequentador, é cliente dele, não? Não. O senhor tinha conhecimento dos fatos, da construção, de tudo que aconteceu? Sim. De que forma o senhor tinha esse conhecimento? Então, eu vi que é porque eu moro na Vila Maria, né? Eu sou morador dali. Entendi. E naquela ocasião o senhor não fez a denúncia? Não, porque eu achei que, né, se a prefeitura liberou, quem sou eu para falar, né? Entendi. Da minha parte é isso. Boa tarde. Eu gostaria de fazer uma pergunta ao senhor Donizete, se ele acompanha, que ele falou aí que não foi, viu no Facebook, foi no Zap, mas eu queria saber se ele acompanha nas redes sociais a trajetória tanto do Tatu quanto do Orelha. Não. É porque é muito interessante uma pessoa assim, que você saiu candidato nessas eleições, que o presidente aí te perguntou, e você falou que saiu candidato. E, principalmente, que concorre na Vila Maria, onde o Donizete reside também, né? E saiu candidato também. Então, uma coisa assim meio estranha nessa parte aí que eu achei. Mas obrigado. Baiano, você entra no meu Facebook, desde 2012, sempre fiz denúncia, não é de hoje que eu faço. Entendeu? Então não é uma coisa que eu comecei agora, faz tempo que eu já denuncia várias coisas, entendeu? Então, e você, nesse período agora, desses 3 anos e pouco, com o executivo, você sempre também fez denúncia ou criticou? Sempre. O principal aí, que é o Geraldinho, prefeito? Sim. Tá joia, obrigado. Só isso. Mais alguma pergunta, vereadores? Desculpa, eu iria fazer no início, só para que conste na nossa ata. O senhor é funcionário público concursado? Sim. O senhor já ocupou em outras gestões algum cargo comissionado? Não. O senhor sofreu algum processo administrativo no decorrer ao longo dos anos que o senhor trabalha na prefeitura? Sim. É isso, obrigado. Posso responder? Ô, Dilson, eu sempre tive processo porque sempre eu quis cobrar as coisas que é certa. E por cobrar sempre foi prejudicado, então. É isso que eu tenho para falar. Tem mais alguma pergunta, vereadores? Passo para o presidente, então. Não havendo mais nenhum tipo de questionamento, agradeço a presença de todos e dou como encerrado.